Oi, amigas. Oi, amigos. No vídeo de hoje nós vamos fingir que somos animais e a outra tende a adivinhar qual é. Vou começar eu. Gorila. Não, Cavalo. está certo. Ela tem um ponto. Agora... Sapo. Certo. Ela acertou. Ela também tem um ponto. Rabbit. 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 Coelho. Está certo. Agora ela tem 2 pontos. Gato. Certo. Ela tem 2 pontos. Deixa-me pensar. O que é que eu vou escolher? Agora estou a pensar que eu vou Despacha-te. Quero ser. Caranguejo. Está certo. Ela tem 3 pontos. Galinha. Gal, gal, gal. Ela tem 3 pontos. Um canguru. Não. Um glu-glu. Um peru. Está errado. Tens 2 pontos à mesma. Eu não consigo adivinhar. Abelha. Ela tem 3 pontos. Canguru. Está certo. Ela acertou. Ela tem 3 pontos e eu também. Cão? Cão? Ah, porco! Tá certo. Ela tem 4 pontos. O que é que eu vou fazer? Eu não sei. Cão. Está certo. Eu acertou, tem 4 pontos. Passarinho? Ela tem 5 pontos. Peru. Tem 5 pontos. Cobra. Ela tem 5 pontos. Sou o quê? Cão. Não. Eres o quê? Eu era uma aranha. Eu fiz bem. Ela continua a ter 5 pontos. Tenho uma coisa para dizer no rabo. És um gato? Não. És um cão? Não.
És um... Não sei. Sou muito pequenina. És uma aranha. Não. És uma formiga. Certo. Formiga. Ela tem 6 pontos. Estou a ganhar, estou a ganhar, estou a ganhar. Eu restei. Cobra. Não. Sou o quê? Sou o quê? Não sei. Eu não fiz bem, sou uma lagarta. Ela continua a ter 5 pontos. Eu tenho 6. Eu tenho 6. Yeah! Vamos ver o que é que ela vai ser. O que é que tu és, Bia? Cavalo. Não. Égua. Pônei. Certo. Ela tem 7 pontos. A mosca. Certo. Ela tem 6 pontos, eu tenho